Meu nome é Jonathan Martins, sou corretor de imóveis e eu vou mostrar para vocês uma casa aqui no São Paulo 2, em uma das melhores localizações do condomínio, na Estácio de Sá. Essa casa possui 553 metros quadrados de área útil, 4 dormitórios e 2 suítes. Vamos conhecer todos os detalhes? Vamos lá? Antes que a gente possa entrar no interior dessa casa, olha só que delícia esse contato com a natureza. Essa árvore extremamente frondosa em frente ao seu imóvel. Todo o detalhe que a gente tem aqui de paisagismo no hall de entrada. Pessoal, vem comigo, vamos conhecer aqui agora essa casa que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito desse imóvel. Assim que você entra na casa, você já é recepcionado por esse lindo hall com pé direito duplo. Olha essa amplitude que traz para esse ambiente. Sem contar que ao meu lado direito, a gente ainda tem o espaço para um jardim de inverno com vidro que banha esse ambiente com muita luminosidade natural. E aqui em frente, a gente acessa a sala principal da casa. Uma sala com belo piso em madeira, em ótimo estado de conservação. Uma sala bem ampla, composta hoje para 3 ambientes. Então a gente tem aqui a sala de estar, uma outra sala de estar aqui ao canto, uma sala para a lareira. Esse aqui é o espaço perfeito para quem quer curtir aquele dia um pouco mais frio, tomar um vinho, comer um queijo com a sua melhor companhia, se aquecer com uma lareira. A integração total aqui para a sua área de lazer. Esse espaço aqui é delicioso. Eu gostaria que você conseguisse se imaginar curtindo esse espaço ao máximo aqui com a sua família, com as pessoas que você mais ama. Olha essa piscina, que delícia, com uma piscina infantil. Um outro detalhe que essa casa tem, super diferenciado das demais, que ela tem entrada por 2 ruas. A gente tem entrada aqui pela Estácio de Sá e pela rua de trás, que é uma rua sem saída. Então imagina que você tem criança, você tem filhos pequenos, com idades ali que já estão andando de bicicleta, tem esse espaço aqui delicioso que eles vão poder curtir, andar de bicicleta aqui com acesso para sua casa. Ainda seguindo a apresentação desse espaço externo, olha que delícia que é isso daqui. Consegue imaginar você se refrescar num dia de calor, pular nessa piscina, ver seus filhos, seus sobrinhos, as pessoas que você gosta curtindo aqui esse espaço. Você é da galera que curte um churrasco? Então, aqui também é perfeito para você. Aqui, seus filhos vão poder curtir tranquilamente. Imagina aqui eles poderem andar de bicicleta, jogar bola nesse espaço e você ter a tranquilidade que você está aqui, ó, com acesso, com visão, olhando seus filhos, tendo essa tranquilidade deles estarem pertinho da sua casa. Gente, essa casa é uma delícia. Eu tô aqui curtindo um pouquinho desse espaço que eu posso visualizar aqui a piscina, ter toda essa integração que a gente tem com as árvores, com a natureza aqui ao entorno. Esse barulho do vento batendo na árvore, da folhinha, é uma coisa mais deliciosa. E você vai curtir isso todos os dias aqui no seu futuro lar. Voltando para a parte interna da casa, a gente tem aqui, com integração com essa varanda, essa sala de almoço. Uma sala bem confortável, com uma mesa aqui para 6 pessoas, um ambiente super charmoso. Temos uma cozinha bem ampla, aqui com uma pedra em granito num branco polar, todo o piso cerâmico, móveis planejados aqui por toda a cozinha, ventilação natural. Olha como ela é espaçosa essa cozinha. Uma sala de jantar, aqui ela está configurada para uma mesa para 8 lugares e percebam como ela é ampla, super charmosa, bem aconchegante. Se você gosta ainda de espaços mais integrados, é possível você fazer a integração dessa sala de jantar com a sua sala de estar, tá? Essa parede aqui ela não é estrutural, então isso é muito importante para que você possa visualizar eventualmente alguma benfeitoria e deixar essa casa ainda mais aconchegante e do jeito que você quiser, tá bom? Agora a gente vai seguir a apresentação, eu vou mostrar para vocês a parte do pavimento superior. Vamos lá, pessoal!
Pessoal, isso daqui é uma verdadeira pintura, uma obra de arte divina que eu tenho certeza que você vai poder contemplar aqui todos os dias. Consegue visualizar a cena de você aqui, com a sua família, com seu companheiro, com a sua companheira, com aquela pessoa que você mais ama, ou simplesmente você. Poder contemplar aqui esse pôr do sol maravilhoso, essa verdadeira pintura. Essa parte aqui é a varanda da sua sala de TV. Aqui, esse vidro, logo na entrada, quando a gente mostrou o hall com o pé direito duplo, aquela parte de vidro é aqui. Então esse vidro, ele deixa entrar na casa muita luminosidade natural. Isso realmente é algo extremamente agradável. E olha como a gente está aqui, ó, rodeado de árvores. Realmente é uma localização privilegiada. Esse espaço aqui, perfeito para que você possa curtir aquela sessão pipoca, a sua série, o seu filme predileto, descansar e ver sua televisão, sozinho, em família, com amigos. Tenho certeza que esse espaço você vai curtir muito. Aqui em frente nós temos o acesso ao seu escritório, onde você vai poder trabalhar confortavelmente aqui na sua casa, também poder apreciar uma das melhores vistas aqui desse pôr do sol, que realmente é incrível, incrível. E seguindo a apresentação, agora eu vou mostrar para vocês a parte íntima da casa, onde a gente vai ter acesso aos 4 dormitórios e as 2 suítes. Então, logo que a gente entra na parte íntima, a gente tem ao lado direito o banheiro. Esse banheiro vai atender aos 2 dormitórios. A parte íntima, vocês vão perceber que toda a parte do piso, o piso em madeira, muito bonito, em excelente estado de conservação. Eu vou mostrar esse primeiro dormitório para vocês. Vamos seguir aqui a apresentação. Olha como ele é espaçoso. Dormitório super confortável. Percebam, uma cama de casal, um espaço aqui, uma escrivaninha para estudos, a estante para televisão, mais estantes aqui para que você possa armazenar livros e guarda-roupa. Dormitório muito amplo, bem confortável. Em frente, temos então o segundo dormitório. Percebam que também é um dormitório bem espaçoso. Aqui ele está com uma configuração com uma cama de solteiro, porque a escrivaninha aqui ela é um pouco maior do que a outra, uma escrivaninha aqui em L, tá vendo? Aqui a gente tem a mesma vista que você tem da parte do escritório. Você vai poder contemplar aqui esse pôr do sol divino todos os dias. Armário planejado aqui em todo o dormitório. E agora sim eu vou mostrar para vocês a parte das suítes. Eu vou começar aqui com a primeira suíte e eu vou deixar a suíte de quem faz o Pix por último. A primeira suíte, também a parte do dormitório bem espaçosa, piso em madeira, o mesmo padrão de acabamento, banheiro super confortável. Percebam, ó, eu tenho 1,82 m de altura, o box ele vem de fora a fora, olha como ele é confortável aqui, ó, super tranquilo. E eu vou mostrar agora para vocês então a suíte de quem faz o Pix. Quem faz o Pix nessa casa merece a suíte mais confortável. Vamos lá. Temos então uma cama de casal no padrão King Size. E reparem, mesmo ela sendo em padrão King Size, olha o espaço que nós temos aqui na lateral e olha o outro espaço que nós temos aqui. Ele é tão amplo que foi colocado até poltronas para que você possa descansar aqui na sua suíte master. Eu vou mostrar a parte do banheiro dessa suíte, vocês vão se surpreender. Eu já vendi apartamento que acho que nem a suíte master era maior do que o banheiro dessa suíte. Olha só, vem aqui pessoal, olha como é espaçosa essa suíte. Temos aqui a bancada com cuba dupla, né? Parte muito espelho, parte do box, uma banheira de hidromassagem e em frente a parte do closet. Seguindo o padrão, também um closet generoso para que você
seu companheiro e sua companheira possam armazenar aqui com tranquilidade todas as suas roupas. E aí pessoal, comenta aqui comigo nesse vídeo, até agora, qual foi a parte dessa casa que vocês mais gostaram? A suíte master, o banheiro da suíte master, a área de lazer, a fachada, ou a parte que ela dá acesso à rua de trás aqui, que é uma rua sem saída, super tranquila, para que seus filhos possam brincar, se divertir em segurança. Comente aqui, ainda tem um outro espaço que eu vou mostrar para vocês, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender. Pessoal, chegamos aqui num espaço multiuso, um salão de festas muito amplo. Só para que vocês possam ter ideia aqui da dimensão desse espaço, aqui a gente tem mais de 110 metros quadrados de área útil. É isso mesmo, 110 metros quadrados só no salão de festas. Eu já vendi muito imóvel com metragem inferior ao espaço que a gente tem aqui nesse salão. Os proprietários dessa casa já fizeram muitos aniversários, reuniões de família, reuniram o pessoal aqui no Natal, Ano Novo, e eu tenho certeza que você vai poder fazer o mesmo, curtir ao máximo esse espaço. Você gosta de jogos? Poxa, você consegue colocar uma mesa de sinuca, uma mesa de ping-pong e curtir momentos inesquecíveis aqui em família. Pensando em conforto e praticidade, foi instalada inclusive uma cozinha de apoio, para que você possa subir com tudo aquilo que você for precisar no dia do seu evento e não ter a necessidade de ficar subindo e descendo escada até a cozinha principal da casa. Temos aqui ao meu lado esquerdo um banheiro que vai atender todo esse espaço e em frente aqui nós temos um quartinho de depósito. Qual vai ser o primeiro evento que você vai fazer no salão de festas da sua nova casa? Comenta aqui embaixo. A casa possui duas entradas. A entrada principal ao meu lado esquerdo, aquela que vocês viram no começo do vídeo, e a entrada aqui dedicada à área da garagem, ao meu lado direito. Por falar em garagem, nós temos aqui 4 vagas, 2 vagas cobertas e 2 vagas descobertas. Então imagina aquele dia que você foi ao supermercado, está cheio de sacola, com peso na mão, você já utiliza essa entrada aqui, que ela está pertinho da cozinha, pertinho da despensa, da área de serviço, para facilitar aqui o seu dia a dia. Percebam que essa daqui é uma casa que foi pensada nos mínimos detalhes. Imagina só você morar em uma casa com mais de 500 metros quadrados de área útil e gastar apenas R$ 78 por mês. É isso que esses proprietários gastam atualmente. Sabe por quê? Porque eles possuem placas fotovoltaicas. São placas que geram energia e com isso sua conta de luz fica mais barato. Se essa daqui é a sua casa dos sonhos, muito prazer. Meu nome é Jonathan Martins. Entre em contato comigo. Eu vou trazer você aqui para que você possa conhecer a casa e o condomínio. E eu tenho certeza que vocês vão gostar muito.